aproximam onde não pega água. Vocês não estão correndo risco aí dentro? Elas não querem sair. Agora há pouco a Aline chegou até ir lá conversar com a avó pessoalmente e ela realmente não quer sair, Zuca. Aqui, olha, eu vou pedir pro Flávio mostrar. A gente está na garagem de uma das casas, que também foi bastante atingida. E olha só a quantidade de lama que está aqui no chão. Dá pra gente ter uma noção já do quanto de prejuízo que essa família já sofreu. A gente vai tentar entrar aqui na casa agora. Eu conversei agora há pouco com um morador, com o seu Orlando. Vamos mostrar aqui a situação, como ficou dentro da casa dele. Os móveis que eles conseguiram tirar já foram retirados, mas ó, aqui a gente consegue ver, Flávio, mostrar aqui a marca da altura que a água chegou. Aqui na parte da cozinha, a gente também consegue mostrar, olha só, a quantidade já de terra. Eles tentaram limpar, retirar, já conseguiram retirar algumas coisas daqui, né? A maioria das coisas importantes da casa e os documentos da familiar já tiramos já. O que vocês mais perderam aqui? Nesse momento, alguns móveis, sofá e os móveis que não conseguiram subir, né? Mas, com relação aos outros, a gente está podendo levar para cima. E agora estamos salvando os documentos, os bens mais preciosos da família. Alguém na hora da chuva estava aqui em casa, ficou assustado? Como foi que na hora que aconteceu? Acordaram na madrugada, né, com a água já subindo, já providenciaram para arrumar algumas coisas, subir alguns móveis em cima de cadeiras e outros móveis, geladeira, fogão, e depois aguardaram baixar um pouco a água e retomaram a vinda para salvar o resto. Aqui na casa a gente está mostrando, obrigada, nós estamos mostrando aqui a parte da cozinha, aí agora aqui a gente está aqui na parte da sala, olha só, eles tentaram retirar o que pôde daqui de dentro da casa, mas realmente é essa situação. Vocês ficam preocupados agora com essa informação da abertura das comportas, dessa barragem, dessa água toda podendo chegar até aqui? Sim, estamos preocupados, tanto é que a água está baixando e a gente voltou para tirar as coisas para dar a informação que o prefeito deu na TV. Olha, é uma situação bastante assustadora até, né? Quando você chega a imaginar que essa água toda pode invadir aqui, vocês ficam mesmo assustados. Teu pai que mora aqui? Sim, meu sogro e minha sogra. A gente está sempre preocupado, sempre quando chove, aqui é um local que sempre chega água perto do portão, mas assim, entrar dentro de casa fazia muito tempo que não acontecia. Mais de 12 anos. Mais de 12 anos. Então, em 86 deu uma enchente